pessoal, amigas e amigos do canal A Mil Por Hora com Rodrigo Matar. Sejam bem-vindos a mais um vídeo inédito nesta quarta-feira, dia 7 de fevereiro, dia de duplo lançamento no mundo do automobilismo. Gente, não foram dois Fórmula 1 que foram apresentados, diferentemente da segunda-feira, quando tivemos a Williams e o polêmico carro da Sauber, que já rendeu à equipe helvética uma multa de aproximadamente 500 mil euros, porque a Sauber não pode, ou melhor, o governo suíço não permite, a legislação suíça não permite o envolvimento de casas de apostas como nomenclatura de qualquer coisa que seja sediada naquele país. Então o negócio de Stake F1 já foi pro beleléu, já rendeu a Sauber uma bela de uma multinha. A você esse vídeo certamente vai render melhor. A nós vai render um like, vai render aquela ativação do conteúdo para você conhecer todo o nosso trabalho, para você maratonar nosso TBT, para você ver minis com história, para ver os outros lançamentos, os outros livres da Fórmula 1 e também saber tudo do mundo do Endurance. Você se inscrever no canal e principalmente colaborar, participar do clube de membros a partir de R$2,99, planos acessíveis para você ter conteúdo inédito e exclusivo antes do público geral, porque, claro, quem assiste esse vídeo e é inscrito no clube de membros vai assistir primeiro. Vocês viram aí, depois da vinheta, um clipe. Claro, é as boas-vindas para o que nós tivemos nessa quarta-feira. E o que nós tivemos nessa quarta-feira foi um banho do Fiowek na Fórmula 1. E aí vocês vão dizer assim: ah, Rodrigo, mas você tá maluco, a Fórmula 1 é a categoria número 1 do mundo. Sim, a categoria é a número 1 do mundo hoje. A Fórmula 1 é o pináculo do automobilismo internacional. Mas o Campeonato Mundial de Endurance está oferecendo variedade tamanha que a Fórmula 1 tá, peraí, onde é que nós estamos errando? E principalmente nas apresentações e no visual dos carros. Primeiro que no Fiowek, embora haja esse conceito de plataforma dos LMDH, todo mundo busca uma identidade própria. E a Alpine fez um trabalho maravilhoso na plataforma Oreca, que é a mesma do Acura, no campeonato estadunidense, no IMSA WeatherTech Sports Car Championship. Um trabalho muito legal dos designers Rafael Linari e Christophe Chapelain, que serão os responsáveis da parte de aerodinâmica, com Lionel Chevalier dirigindo a parte técnica e a seção de engenharia da escuderia, com a turma que lá já estava. A Alpine incorporou, claro, gente do programa de Fórmula 1, por conta da questão do teto de gastos, e evidentemente que tem um investimento muito grande do fabricante francês, hoje Alpine, uma subsidiária da Renault, já há muito tempo, aliás, e marca a criação imortal de Jean Redelet, e que significou, nos anos 1970, a vitória da Renault, que a fez abandonar o Endurance para se dedicar por inteiro ao projeto do motor turbo na Fórmula 1. Porque o objetivo primeiro era vencer Le Mans, e enquanto ela não conseguisse, a Renault não desistia do sonho. Assim que ela alcançou com o Alpine A442, pilotado por Didier Pironi e Jean-Pierre Jousseau, em 1978, aí sim veio o programa turbo. E essa já é, se não me engano, a quarta passagem da Renault na Fórmula 1. Bom, considerando agora a mudança, o rebrand do gerenciamento esportivo para Alpine, Rafael Linari já é uma peça importante da casa de Dieppe, hoje trabalhando diretamente com o pessoal de Bourges, que é a Sinatec, e foi um projeto que se iniciou há alguns anos. A gente sabe que a Alpine já esteve na Hypercar, que é a classe principal do Fiowek, com o beneplácito do ACO e da FIA, com o Rebellion, o R3, que era um Oreca anabolizado, um protótipo LMP1 antiquado, mas que em algumas pistas se bateu com a Toyota, ganhou até algumas provas em 2022. No ano passado, a Alpine desceu para a LMP2, teve enormes dificuldades, mas em 2024 ela tenta se reposicionar no mercado, e assim trouxe, com um desenvolvimento iniciado há mais ou menos um ano e 8 meses, né, o show car apresentado em junho do ano passado, então há mais ou menos um ano e 8 meses tem sido desenvolvido o carro,
que passou por exaustivas maratonas de testes, treinos de 30 horas, treinos na chuva, treinos do seco, long run, short run, e enfim, veio oficialmente o Alpine A424 Beta, que vocês vão conhecer a partir de agora aqui no canal A Mil Por Hora com Rodrigo Matar. Imagens na tela. Gente, não dá para não dizer que é um belo carro, né? E que soluções que o Linari e o seu companheiro de aerodinâmica conseguiram, né? Como, por exemplo, colocar o símbolo da Alpine na lanterna traseira. Acho isso formidável. A gente sabe que o Power Plant é praticamente com o mesmo bloco do motor Mechachrome que foi usado na GP2 no passado, com um único turbo. E aí isso difere dos outros LMDH, porque todos os outros carros são biturbo e o Alpine é monoturbo. Há uma diferença de conceito, mas, no geral, câmbio X-Track, 7 marchas mais ré, pneus Michelin nas medidas conformes o regulamento e um rebrand também no lineup de pilotos com praticamente muitas novidades, aliás, praticamente 50% do plantel de pilotos da Alpine do ano passado foi saído. Olli Caldwell saiu, Memo Rojas, que se aposentou, André Negrão, que pelo visto tira um ano sabático, não sei se ele volta a competir, e Julian Canal, porque Canal e Rojas eram pilotos prata. Olli Caldwell foi um piloto que não deu certo no Endurance, até poderá andar eventualmente, está andando, acho, de LMP2, mas no meu entendimento foi um piloto que não casou com a equipe. E o André Negrão, que até participou de alguns treinos, etc., acabou por uma força familiar, acredito eu, afastado da temporada 2024. Isto posto, a equipe terá dois carros, como já tinha na LMP2. O carro 35 terá a direção de Charles Millese, Paul Chatin e Ferdinand von Habsburg, que era da equipe WRT, rival da equipe Alpine. Paul Chatin estava no Campeonato Europeu, fará o Campeonato Mundial. Millese correu a Alpine na LMP2 em 2023. E no outro carro, Mathieu Vaxivière, Nicolas Pierre, que já é um piloto da casa há muito tempo, é o piloto de desenvolvimento, serve também como uma espécie de consultor da Cool Racing, que é meio que uma parceira, vai, da Sinatec, e Mick Schumacher. Mick Schumacher, sim, piloto reserva da Mercedes, que poderá eventualmente ser requisitado pela marca da estrela de três pontas e cujo, regra 3, cujo substituto será Jules Gounon, no que é uma troca com a Mercedes, com a AMG Mercedes na casa de Gran Turismo, porque o Jules Gounon serve a esta marca
mas será um eventual substituto do Mick Schumacher em caso de necessidade. Por falar no Mick, por falar no Lapierre e no Paul Chatan, vamos ouvi-los a partir de agora, entrevistas com Lapierre, Mick Schumacher e Paul Chatan. Vamos lá. Yeah, it was a great honor and a pleasure to drive and foi uma grande honra e prazer desenvolver e testar o modelo A424. A fase de desenvolvimento está completa, mas é apenas o início da nossa jornada e é hora de correr com ele. Obviamente, será um período de aprendizagem e estou ansioso pela estreia no Qatar. O que posso dizer é que o carro é muito agradável e não vejo a hora de estar nele daqui a algumas semanas. Eu acho que foi uma mudança natural. Os protótipos são o que temos de mais próximo à Fórmula 1. É um projeto ambicioso e reacendeu a chama de voltar a guiar em alto nível. Estou feliz e o sentimento, acredito, é mútuo. Fale-nos da diferença entre este carro e o Fórmula 1. As diferenças são grandes, a começar que aqui temos que manter o mesmo nível por até 24 horas. Vai ser bacana poder dividir a pilotagem com dois caras tão experientes. Estou ansioso. Serão mais colegas de equipe desta vez. Sim. Para mim é uma grande honra fazer parte novamente da equipe Alpine e poder representar as cores azul, branco e vermelho da bandeira do país nas corridas de endurance. Lembro que Philippe Sinou e eu conversamos anos atrás sobre a possibilidade de voltarmos a trabalhar juntos. E finalmente aconteceu. Estou muito feliz e orgulhoso por isso. Tenho mais de 10 anos de experiência em corridas longas. Quero contribuir para a equipe e vice-versa. Vocês sabem que temos um desafio imenso pela frente e temos que ser humildes, mas um pouco ambiciosos. A confiança tem de ser mútua, porque trata-se de um trabalho conjunto e em equipe. Tá aí, vocês viram aí todo o plantel de pilotos do projeto Alpine para o Fiawek. O carro estreia para valer nos 1812 quilômetros do Qatar. Eles vêm com otimismo, mas também são muito pé no chão. A gente percebe que para esse primeiro ano de projeto, acho que o ideal é ganhar em confiabilidade e ganhar quilometragem para conseguir completar as corridas com frequência, marcar pontos numa temporada que será demasiadamente concorrida. São 19 carros na classe Hypercar e só 10 pontuam. Esse é o detalhe. Então a Alpine já tem que saber que o nível de Toyota é maior, que o da Ferrari é maior, que o da Peugeot é maior, que o da Porsche é maior, que a Cadillac também está à frente. Então você tem no mínimo 5 montadoras melhores, que Glickenhaus e Van Wall estão fora. Então hoje, teoricamente, a Alpine tenta se bater com Lamborghini, BMW, por ali, e a Isotta Fraschini, pelo line-up de pilotos, deverá certamente ser a pior equipe do lote. Agora passando a Fórmula 1, e aí vocês vão ver uma diferença abissal de conceito, uma diferença de muita coisa, né? Porque se a gente viu um Alpine com um livery maravilhoso, como o que vocês acabaram de ver no vídeo, o Alpine A524, que é o novo trabalho da equipe que hoje é sediada em Stone no Reino Unido, inclusive esse vídeo, toda essa apresentação foi no Reino Unido, embora a sede da equipe Alpine Elf seja na França, mas o carro foi todo concebido em Stone. É bom que se diga. Foi uma colaboração bilateral entre o programa de Fórmula 1 e o programa do Fiawek, que isso fique claro. Mas, logicamente, Philippe Sinou mantém sua base, em Bourges, perto de Boulogne-Billancourt, que é onde a sua equipe vai operar para a temporada 2024. Já opera já há bastante tempo. Mas, com relação à Fórmula 1, a Alpine é uma equipe hoje que desperta sérias dúvidas sobre a sua performance para o próximo campeonato. Principalmente porque foi uma temporada ruim comparada com 2022, a última, a de 2023, que só rendeu 2 pódios, aí todo mundo vai pra porra, Rodrigo. Alpine com uma defasagem de potência em relação à Mercedes, principalmente a Honda, com o seu RBPT e a Ferrari, realmente deixou a desejar? Deixou a desejar. Tem material humano para andar melhor? Tem material humano para andar melhor. O aniversariante de hoje, Pierre Gasly e o Esteban Ocon, são bons pilotos. São muito bons pilotos. Mas existe uma falta de sintonia na parte técnica, tem muita gente acumulando função. O Bruno Faman é um deles, que é designer, VP e team principal. Tem coisas erradas na Alpine. E o outro, Marc Schaffnauer, saiu fora.
muita gente saiu fora. Tinha o David Brivio, que esteve na MotoGP como chefe da equipe Suzuki, passou pela Fórmula 1, voltou de novo para as duas rodas. Então você tem uma série de fatores atrapalhando o que está acontecendo com a Alpine na Fórmula 1. Eu definitivamente não sei o que dizer desse carro que vocês vão ver a partir de agora, desse vídeo. Vamos lá. Com os seus apoios mantidos, inclusive até vocês viram que no livery tem um adesivo do Banco BRB, fruto dessa parceria da Alpine Academy, para tentar puxar pilotos aqui da América do Sul, do Brasil, basicamente, né, tendo um compromisso com, provavelmente, levar pilotos para categorias como a Freca, para a Fórmula 3, para a Fórmula 2, enfim. Mas a gente também percebe que a Alpine seguiu uma linha que não me agrada, que acho que também não agradou a ninguém e que é preciso ser dito, que é a questão do preto carbono em excesso nos carros da Fórmula 1. Acredito que dos líveres, dos 5, embora sejam aí 4 oficiais, porque a McLaren mostrou no carro do ano passado, se antecipou, tá? A gente não fez muito alarde, mas vai falar do carro novo em breve. Mas a Haas, a Steak F1, a Sauber, a Williams e enfim, e agora a Alpine, né? Agora a Alpine, a quarta equipe a ter seu carro lançado, ou livre lançado, todas elas em algum ponto abusam do preto carbono. Talvez a que menos usou o preto carbono num excesso que chega a incomodar é a Williams, porque a Williams ela mantém o azul e ainda consegue fazer uma homenagem ao Frank, uma coisa discreta, mas faz uma homenagem ao seu legado. E a Alpine, menos azul do que de costume, menos rosa também, mas o carro, haverá uma opção de uma pintura rosa em 8 etapas do total de 24 do campeonato, em 1/3 do Mundial de 2024, mas ainda assim o A524 tem uma aplicação e um excesso de preto carbono, porque as equipes estão em busca de manter os carros o mais próximo possível do peso mínimo do regulamento. E aí entendem que mesmo pintura barra envelopagem dá peso ao carro. E a Alpine já tem um crônico problema de falta de velocidade, da falta de cavalos mecânicos no seu motor. E aí você olha para a cara do Ocon, olha para a cara do Gasly e para o piloto reserva Jack Doohan, o que você vê? Um certo desânimo. Aparentemente, pilotos titulares e o reserva imediato não estão muito contentes, mas a gente só vai poder saber na pista o que vai acontecer. Enfim, fiquem com os depoimentos de Pierre Gasly e Esteban Ocon no lançamento do Alpine A524, o novo carro da marca francesa para o Campeonato Mundial de Fórmula 1 desse ano.
Bora. All right, hello everyone. Yeah, I mean we saw it for the first time today. Essa é a primeira vez que vimos o carro pronto depois de todo o trabalho de desenvolvimento simulator, dos simuladores. To see it for the first time. Ele parece muito agressivo agora que vejo pela primeira vez e olhar este carro, você sabe, é o resultado de muitos meses de desenvolvimento. Development and estou feliz finally porque foi happy inverno because, longo, uma preparação you know, longa e estamos winter, prontos. Preparation, but, esse lançamento we are oficial going, é só o pontapé inicial. Launch, estamos to kick preparados now, so, para começar. Yeah, I can't wait to get started. That's probably the best birthday gift, é o melhor presente de aniversário que poderia so, imaginar. Amazing. I know a é lot o resultado of de muito trabalho nos meses anteriores months, estivemos envolvidos, eu, Jack e Esteban, no trabalho dos simuladores. Guys, e agora que vemos ao vivo, live, esses caras são big, merecedores de todo o nosso aplauso, porque é de fato o carro de 2024. Estamos vendo a máquina pronta todos juntos. Em algumas semanas estaremos nos testes no Bahrein. E eu estou com uma boa expectativa para esses treinos. É isso, gente. Assunto não faltou nesse vídeo. E no comparativo entre o que vocês viram do WEC e vocês viram da Fórmula 1, o A424 Beta deu um banho no A524. Aliás, os líderes do FIA WEC para essa temporada, especialmente na categoria Hypercar, estão de arrasar, estão espetaculares. Ainda falta coisa para a gente ver. Vamos aguardar em Lusail o que vai rolar, né? Porque também haverá prova no Qatar, os 1.812 quilômetros com 335 voltas ou 10 horas de duração, que será a prova de estreia desse carro, que será a prova de estreia do FIA WEC da BMW, que será a prova de estreia do Lamborghini, e será geral, porque o Lamborghini não correu em Daytona, e também será a estreia do LMH Tipo 6 Competizione da italiana Isotta Fraschini com o seu line-up de pilotos. Quando eu olhei os três que a Isotta Fraschini está colocando, pela mãe do guarda, gente. Enfim, esse assunto para quando sair, finalmente, o plantel oficial dos inscritos para a primeira corrida do campeonato. E, claro, a gente vai repercutir tudo isso aqui no Abril por Hora com o Rodrigo Matar. Amanhã tem TBT falando do sonho que virou o pesadelo da Ligier. Vocês lembram o que a Ligier chegou a fazer numa temporada de Fórmula 1? Eu lembro. Amanhã, aqui no Abril por Hora com o Rodrigo Matar. Tchau para vocês. Obrigado por terem assistido o vídeo. Não deixe de dar o seu like, de ativar o sininho, de se inscrever no canal e diga aqui no chat de onde você assistiu esse vídeo. Mande aí para que a gente possa aumentar o engajamento, saber o que, que o fã está achando do nosso trabalho. O seu retorno é muito importante para a gente poder ter um feedback do que nós podemos apresentar daqui para frente no ano de 2024. Valeu, tchau pessoal!